Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais uma sacada quântica. E aí, estão praticando, estão experienciando para ver se isso faz sentido? Nosso trabalho é que você se empodere, é que você se encante né, pelo seu verdadeiro potencial e acesse o que você tem de melhor dentro de você. Vamos para a sacada quântica de hoje então. Todo desejo tem um campo de realização, porém, só o fato de desejarmos não é o bastante. Há que se ter associado ao desejo a sabedoria de descobrir as melhores oportunidades, de promover a realização desejada através de metas e estratégias eficazes. Atualize-se e viva muito mais feliz. Então, gente, a realização por trás de algo que se realiza tem um desejo inicial, tem uma ideia, tem um pensamento, é? mas também tem a estratégia eficaz que você traçou, que você traça para que isso se manifeste, tem a sua determinação, tem o seu foco, tá? tem a sua capacidade de se manter olhando em frente, ou seja, para aquilo que você quer chegar. As grandes realizações da humanidade, muitas das realizações, eram coisas que as pessoas é, partiram de cabeças que estavam percebendo coisas que a maioria das pessoas não percebia. E era muito fácil essas pessoas serem desacreditadas, serem desestimuladas, porque se é algo novo que ninguém conhece, é muito fácil você desestimular uma pessoa que ainda não construiu, que não realizou outra, não, não realizou aquilo que ela estava vislumbrando enquanto desejo, enquanto imaginação. No entanto, se você imagina, se você cria internamente é, o que a gente chama de uma. É uma potencialidade consciente, você acessa esse potencial dentro de você. Eu convido você a se manter firme no seu sonho, porque, na verdade, por trás da imaginação fértil está é, as maiores descobertas mais extraordinárias da humanidade. Foram pessoas que desafiaram o status quo, ou seja, que ousaram sair da caixa, e quem sabe se você não tem uma ideia e que, você, se focando nessa ideia, você pode. Fazer a diferença no mundo. Então pense sobre isso, né? foque-se naquilo que você está é, almejando atingir né? e qualifique a estratégia para que você possa obter o resultado desejado. Pense sobre isso. Se gostou, deixe aí a sua curtida, deixe seu comentário, compartilhe esse vídeo e se você é o tipo da pessoa que está em busca de autorrealização, de autoconhecimento para se transformar, levar a vida para outro nível, quem sabe você queira estar. Fazendo parte da minha próxima turma, do meu curso, o Salto Quântico, onde eu vou exatamente estar ensinando na prática como levar você para um outro nível. Um grande abraço e amanhã tem mais uma sacada quântica para você. Tchau, tchau.